Meu caro amigo, telespectadores do programa Balanço Geral, preciso muito da sua atenção toda especial para a nossa equipe de reportagem. Porque mais uma vez a nossa equipe vem visitar uma família que está precisando da nossa ajuda aqui no bairro Campo Dantas. Evidentemente na rua Raimundo Falcão, número 160. Eu vou mostrar essa casa muito humilde, simples. Eu conversei exatamente com a dona Silvana Castro de Araújo, 40 anos de idade, mãe de 5 filhos. Veja só, esta casa foi emprestada para que ela passe alguns dias aqui. Agora, eu começo a mostrar as imagens de dentro da residência. Uma imagem que choca toda a nossa sociedade presidutrense e região central. Eu quero colocar o número de um telefone para que você entre em contato com a dona Silvana Castro de Araújo. Então você vem pessoalmente aqui nesta humilde residência para conhecer a história de uma mãe de família. Ela sofre bastante. Quando eu mostro as imagens, nós todos começamos a se emocionar, porque a situação aqui é difícil. Eu vou entrar agora dentro da residência para me ouvir essa pessoa. Ela tem algo a dizer para a nossa equipe de reportagem. Ela vai escrever a sua vida, uma vida difícil. Chegamos num ponto de recorrer à sociedade, evidentemente às câmeras, exatamente da TV Cidade de Presidente Dutra, para pedir encarecidamente todo o povo dessa terra. Vamos ajudar essa família e eu vou agora ter acesso a essa mãe. Uma mãe que já começa a se emocionar, porque aqui está precisando de fato e de direito, de alimentos, acima de tudo, do nosso apoio. A dona Silvana Castro Araújo, 40 anos de idade. Seu sofrimento começou desde quando? Porque aqui está uma situação difícil. Foi, eu vim do Piauí, atrás de uma melhora, porque lá a minha energia foi cortada. E até agora, nunca não consegui pagar, entendeu? Aí nós viemos para cá, eu faço uma faxina aqui e acolá, compro uma boa coisa para comer. Tem vezes que eu compro um caderno, uma boa coisa, os vizinhos me dão um pão bem cedo. E a filha da minha vizinha também me deu uma cesta base. E todo mundo sabe que quando parece essa faxina eu vou fazer, porque eu tenho meus 5 filhos para dar de comer. São 5 filhos? Você nunca parou de trabalhar. Mas chegou o momento agora de você apelar, de fazer um pedido a toda a sociedade para que venha aqui conhecer a sua história. Foi, aí eu conheci uma colega, ela falou que tinha como uma pessoa me ajudar, entendeu? Porque ela viu o meu sofrimento aqui, sim, estava dando 6 horas, meus filhos querem comer, não tinha nada. Pessoal, é uma lágrima de uma mãe, que não é fácil pedir, porque a situação está difícil. Mas neste momento a gente se emociona junto com essa senhora, uma senhora de 40 anos, mãe de 5 filhos, não sabe o que fazer, porque ela trabalha em voluntária, dá uma diária ali, dá uma diária acolá, mas não é suficiente para sustentar uma família. Você que é pai, você que é mãe, sabe o que eu estou falando. A situação aqui é difícil. Então vamos ajudar essa pessoa. Eu vou botar o número da conta rapidamente aí para você no seu rodapé do seu televisor, para que todos nós estenda as mãos e ajuda uma mãe de família. É difícil, né? Aí agora eu estou mais triste porque a dona da casa está pedindo a casa para botar um cachorro aqui. Aí eu não sei para onde eu vou. Você não sabe para onde vai? Não, com os seus 5 filhos. Você me ligou umas 3, 4 vezes para mim vir aqui. Ah, precisando demais. Eu liguei para você. Isso. Só você que podia me ajudar. Porque não tem, o vizinho sabe, todo mundo sabe que sim. Gente, olha, as lágrimas falam tudo. A fala dessa senhora, que é a dona Silvana Castro de Araújo, 40 anos, quando chega na situação dessa, porque ela já realmente já fez de tudo e não conseguiu uma saída, uma porta para sair, a porta da felicidade, a porta de ajudar a família. Então aqui nós estamos pedindo, você tem algo a dizer a mais, dona Silvana? Estou precisando demais de dormir para os meus meninos. Todo mundo dorme aqui quase no chão, né? Todo mundo. Dorme no chão. Dorme no chão. Nem lençol tem muita muriçoca, não tem um ventilador, não tem nada. Ninguém aqui é empregado. Né? Ninguém aqui não é empregado, não. Tá difícil. Faz um pedido mais uma vez. O povo, me ajuda, por favor. Me ajuda, por favor, pelo amor de Deus. Quem é mãe sabe o sofrimento de uma mãe que passa, né? E você achou uma pessoa que emprestasse essa casa e agora tá precisando da residência? É, eu pedi ela emprestada, que eu não sabia para onde era que eu ia. Aí ela me arrumou. Peço graças a Deus ela. Uhum. E agora tem que sair. Agora tem que sair. Pois você é pra debaixo de um pé de pau, tem de ir, né? Aí pediu.
6 pessoas com você. 6 pessoas. Mas ela não tem o que dizer, não. Eu faço minha faixinha. Sim, ela fez a sua parte também. Ela fez a parte dela. E você agora está recorrendo à nossa sociedade para que olhe com os bons olhos. Para que também ajude, porque aqui o negócio é sério. Aqui o negócio é sério. Muito sério. Tem dia que eu vou fazer uma faxina, a dona da casa não oferece nenhum café para me tomar. Eu faço minha faxina, faço, trago meu dinheiro, eu trago nas costas dos meus meninos. Mas é difícil, né? Os vizinhos aqui sabem que o meu menino foi pro colégio, ele não podia entrar porque não tinha uma mochila. Aí os vizinhos deram uma mochila para ele e os outros não têm, de jeito nenhum. Bom, nós estamos compartilhando a sua mensagem para 1 milhão de brasileiros, para 1 milhão de pessoas do estado do Maranhão, todas as regiões, você que acompanha o programa Balanço Geral. Olha só, quero ajuda para essa senhora. Por favor, é uma mãe de 5 filhos, está desempregada. Aqui é um sofrimento, ela não tem nem aonde bota os filhos para dormir. A dona desse teto está precisando, pediu de volta o teto. Mesmo assim, ela sensibiliza. E acima de tudo, ela tem gratidão por a proprietária desta residência deixar ela aqui para alguns dias. Chegou a hora de nós estender as mãos, chegou a hora de nós ajudar a dona Silvana. Vou botar o número do telefone, vou botar o endereço para você aqui no rodapé. Meu caro amigo, senhores e senhoras, olha, é difícil a situação dela. Vocês podem ver também, minha. Vamos mostrar tudo agora, vamos mostrar tudo para que as pessoas sensibilizem, para que as pessoas ajudem. Eu acredito no Criador do Universo e eu acredito em você, meu caro amigo. Eu acredito nos nossos telespectadores do Balanço Geral. Não vai deixar aqui nós na mão, tenho certeza disso. Vai ajudar essa senhora, por favor. Com as imagens dela, marque Antônio Roque no Balanço Geral.